Não, gente, ó, esse aqui é um bloco aqui. Foi feito ontem. Ok, hoje é terça, foi feito na sexta. Mas já tá bem resistente. E o que eu vejo lá do aditivo lá do Jorge Novaes, que é a intensidade de espuma, ela ajuda também para poder aglomerar o isopor com o nosso aditivo. Como ela tem uma intensidade muito boa, ela deixa o bloco uma massa bem cremosa, entendeu? Para essa louça.